Olá! E bem-vindos a Body Club, posso ajudar? Pode. A gente queria ver preço de matrícula, mensalidade, essas coisas. Temos todos os planos aqui. Ah, que ótimo. Eu, na verdade, estava querendo treinar segunda, quarta... Desculpa, que o senhor disse treinar, né? Que o senhor não vai treinar, né? O senhor vai, no máximo, malhar. Vai ficar até meio ridículo falar assim, treinar no seu caso. Ninguém acorda gordinho, ocioso num dia e só porque se inscreveu na academia vira o centroavante do Vasco. Gente... É true fitness, né? Na verdade, sem enrolação. Tá, eu tô vendo que você tem uns pacotes aqui só pra mulher. Como é que temos sim, ó. Temos o plano Cavala, o plano Cavala Plus e o plano Cavala Premium. Eu só posso fazer Cavala? Só pode fazer a Cavala, porque o cadelona acabou e no verão. Como é que é esse Cavala? Então, o plano Cavala, ele trabalha série de quê? De cu. Né? O plano Cavala Plus trabalha série de cu mais virilha sarada torneada. E o plano Cavala Premium trabalha série de cu, virilha sarada e tem um bônus do hormôniozinho da voz da paniquete. Como é que é essa voz de paniquete? É a voz de pato. Né? Aquela voz de traveco, Fórmula 1. Ah, essa. Você tem personal trainer? Porque a Mariana ela é meio preguiçosa. Se não tiver alguém incentivando, ela vai fazer 6 meses de matrícula e vai vir um mês só, sabe? Danadinha, né? Temos sim, temos 4 tipos pra vocês escolherem. Temos o personal puxa-saco, que é aquele que se faz de amigão, gente boa, mas só quer o seu dinheiro como todos os outros, na real, né? Temos o personal lover, que vai comer a sua senhora, delícia, né? Temos o personal lover camuflagem. O que é o camuflagem? Que ele vai fingir que é gay na frente do seu marido e por trás dele vai te comer delícia igual o outro. E temos o personal papo merda, né? Que é aquele cara burro, nada inteligente, que vai fazendo piadinha de pavê. Pavê ou pra comer a sua senhora, inclusive. Temos esses 4 tipos. E aí, amor? Tá, obrigada, tá, querida? A gente vai dar uma pensada, qualquer coisa a gente volta. Ah, vocês querem dar uma pensada? É academia do lado, por favor. Gata, cadê o gominho dessa virilha sorrindo pra mim, hein? Cadê o gominho aparecendo ali, dando tchauzinho pra mim? Faz vozinha de pato pra mim, fala assim, eu sou o Felipe Massa, vai lá. Eu sou o Felipe Massa. Não tá nasalado, vai lá. Eu sou o Felipe Massa. Eu sou o Felipe Massa. Gata, cadê essa virilha? Vai lá. Canta pra mim, virilha. Vamos lá. Cadê o gominho sorrindo? Hein? Eu não tô vendo nada aqui. Cadê? Tomou whey? Tomou deca? Tomou estrol? Tomou vitamina C? É bom porque cura gripe.